acho que os telemóveis. Tá. Obrigada. Já que é, somos só para nós, umas privilegiadas, não é? Eu vou virar para aqui, posso ir mais? Não, eu vou virar para aqui. Não, mas sem ter noção. Já faz parte. Já faz parte de Deus. Isto não Thank you.
também comes com as pessoas? Só agora é que dei por isso. Todas as noites. Puxo por ti e tu és sempre uma boneca. Eu julgava que nós dois só eu é que me podíamos ser. Eu também julgava que de nós os dois era eu a única que me podíamos ser. E tu não? Não me sentiste a puxar por ti todas as noites? Eu julgava que era o homem que puxava por mim. E tu puxaste alguma vez por mim? Nunca. Nunca experimentei puxar por ti. Pois tinha pena só puxar por ti. Tu não te mexeres. Por isso, nunca experimentei. Pois eu, todas as noites. Quando o tambor do homem já lá vai muito ao longe, levante-me e vou espreitar lá para fora. Nunca te vi assim. Às vezes sentia puxarem por mim. Julgava que era o homem. Deixava-me estar, boneca. A culpa é tua. Eu bem me fartei puxar por ti todas as noites. Que pena. E eu que não adivinhava que eras tu. Olha, boneco, perdoas. Não imaginas como eu sou tímida. É a geneira. Não fales tão alto. Não. Mas não está ninguém aqui. Eu nunca me levanto sem ter a certeza de estar aqui alguém. Só depois de ter pensado muito bem é que me levanto. E até agora ninguém deu por nada, nem tu. É verdade. Nem eu. Tu és uma tímida. Eu sou. Tem, não há razão. Porque se não está ninguém aqui a ver, faz algo mal. Mas se dissem... Não podem ver. Tu tens a certeza que não te podes enganar. Olha, as pessoas é que se enganam. Nós, os bonecos, nunca nos enganamos. Para dizer a verdade, eu nunca me enganei. Mas também nunca faço nada, pois tenho medo de me enganar. Olha, tu pareces mais uma menina do que uma boneca. Mas o que é que tu queres? Eu sou assim. A ti que és um boneco, onde fica mal, mandaste por própria iniciativa e sem que ninguém saiba. Mas achas que ficava bem a mim, uma boneca, levantar-me assim, por minha própria vontade, sem mais nem menos? Olha, estou-te a dizer que todas as noites partei puxar por ti. Eu julgava que era o homem. Ora, aí está. Do que é que serviu ter puxado por ti todas as noites? Tu punhas a julgar outras coisas. Suponho tu que era o homem. Mas não era o homem, era eu. Mas eu é que não sabia. Olha, digo-te outra vez, tu pareces mais uma menina do que uma boneca. Não dizes nada mal. Mas quantas e quantas vezes eu me esqueço que sou uma boneca. Me ponho a pensar exatamente como se fosse uma menina. E isso é mesmo de boneca. Mas o que é que tu queres? Eu sou assim e não fui eu que me fiz. E tu também não podes falar. Tu levantas-te quando te apetece, mexes-te como se fosses uma pessoa. E isso para um boneco parece-me mais. Olha, és mesmo parvinha toda que eu digo. Tu nem pareces uma boneca. Então tu não sabes que um boneco, quando não está ninguém a ver, se mexe à sua vontade? Já me quis parecer isso. E tenho pensado muito a esse respeito. Mas a certa altura começa-me a doer a cabeça. E ainda não consegui até hoje pensar nesse assunto todo até ao fim. Tu és uma fraca. Eu sou. Não tenho coragem nenhuma. Eu nunca tive coragem. Não me levantar da posição em que o homem me tinha deixado e tu lembras-te sempre da posição em que o homem me tinha deixado? Sempre! Que boa memória que tu tens. Eu nem sei se tenho boa memória, pois eu nunca tive coragem para mexer da posição em que o homem me tinha deixado. Então como é que sabias que podias mexer-te? Ouve, eu explico-te. Quando já havia muito tempo que eu não sentia nada em redor de mim,
E quando o tambor do homem se viaja lá muito ao longe, ele abria assim os olhos. Um bocadinho. Para tentar perceber. E ficava a perceber tudo. Depois experimentava mexer um dedo qualquer. Ou calhar. E eu mexia. Outras vezes, estendia um dedinho a uma perna. Devagarinho, sem ninguém dar por isso. E ela mexia. Eu experimentei. Aos poucos cinos, mexer tudo. E tudo mexia. Se eu tivesse a certeza que não me esqueceria da posição em que o homem me tinha deixado, eu ia me levantar e dar uma voltazinha para experimentar. Mas olha, o que me espanta é que tu nunca tivesse estado por mim. Não estás com certeza mais admirado do que eu. Mas também talvez seja de ficar quase sempre com a cara virada para o chão. Mas também, quando fico com a cara virada para cima, também a nada podia reparar. Pois mal sentisse mexer, julgava logo que era homem e deixava-me ficar boneca. Olá, porquê que falas tão baixo? A tua voz não dá mais do que isso. Parece-me que dá. Eu não experimento a gritar. Mas tenho certeza que se der um grito, ele ouve-se lá muito longe. Mas porquê é que falas tão baixo? Por causa do homem. Coitado, tu já reparaste, ele sabe que nós nos mexemos. Um dia tu pensas que ele não está aqui. Ele está a ver-te. Que horror, eu não quero nem pensar. Mesmo que o homem visse mexer, julgava sempre que era um sonho e não acreditava. Não acreditava mesmo. Não é tanto assim. Tu é que não sabes o que se passa. Há dias o homem estava bem disposto e chamou a mulher dele. E disse-lhe a apontar para mim. Tu não achas que ela... Que era eu. Está com cara de quem está à espera. Que a gente se vai embora para ficar à sua vontade. Foi o homem que disse isso assim. Juro pela minha boa sorte. E a mulher, o que é que disse? A mulher do homem disse assim. Ah, é? Estás para aí a dizer uma coisa? Que já me vi na ideia muitas vezes. E sem eu querer. Foi só isso que eles disseram. Agora até já os filhos deles andam desconfiados. Em vez de irem brincar com dantes, ficam ali naquele canto. À espera, à espreita, a ver se algum de nós se mexe. Ora, seja como for, se alguém vir um boneco a mexer, julga sempre que é um sonho e não acredita. Faz tu o que quiseres. A mim. É que eles nunca me hão de ver mexer sozinha. Olha, tu és uma medrosa. Pois sou. E não há razão. Já fui espreitar e não está ninguém aqui ao pé. Tens a certeza? Sim. Tu nem sequer sabias aquilo que eles tinham estado a dizer a nosso respeito. Sim, tenho a certeza. Eles foram todos juntos para anunciar o espetáculo que vai acontecer daqui a bocado. Olha, o homem levava o bombo e os pratos. Pum, pum, tch. Pum, pum, tch. Pum, pum, tch. O filho mais velho hoje levava o tambor. A mulher tocava o cornetinho. E a filha levava o cartaz e os guizos. Logo hoje, por felicidade, a filha não me quis levar com ela. Quando está contente, leva-me sempre na algibeira do casaco. Hum.
Nós por várias vezes fomos os dois juntos dentro da mesma algibeira. É verdade. Mas nesse tempo eu não sabia que tu eras como eu. É verdade. Nem eu. E podíamos ter falado tanto os dois dentro da mesma algibeira. Fartei-me só por ti. Eu não sabia que eras tu. Era eu. Não disseste ao ouvido. Eu não sabia que tu ouvias. Pois ouvia. Ouve lá. E tu nunca te aborrecias de estar sempre na mesma posição em que o homem tinha deixado? Punha-me a pensar. Pensei muito. Pus por ordem todas as coisas que aconteceram comigo. Sei tudo de cor. Conta, conta o que sabes. Só uma coisa que eu não sei e que também aconteceu comigo. O que foi? Eu não sei explicar a razão, porque são tão pequenas as pessoas que vêm todas as noites ver o espetáculo. São assim tão pequenas, porque ainda não chegaram a grandes. As pessoas pequeninas chamam-se crianças. Ah, era a única coisa que eu não tinha sido capaz de compreender. Eu via umas pessoas maiores, outras mais pequenas. E não sabia explicar a razão. Só estou a rir do que é que tu traz para me contar. Se não sabias que as pessoas antes de chegarem a grandes começam por ser pequeninas. E não sabia. É uma obrigação saber essas coisas. E se começas a rir, também não posso perguntar. Outra coisa. Também não sei. E também aconteceu comigo. Oh, que foi pergunta. Para onde vão as pessoas grandes? Vão ver outras coisas. Então há outras coisas. São só para as pessoas grandes. Não sei. Nunca vi. Nunca aconteceu comigo. Eu só sei do que já aconteceu comigo. As coisas que há para as pessoas grandes são quando acontecem connosco e que se compreendem. Talvez que ainda venham a acontecer comigo. E contigo. Já aconteceram? Não. Também ainda não. Eu só sei que as crianças gostam de ver bonecos. As pessoas grandes fartaram-se de ver bonecos e foram ver outras coisas. Naturalmente ficaram tempos à espera que nós nos mexêssemos. Como nós não nos mexemos. Nem dissemos nada. Aborreceram-se e foram-se embora. O que as crianças mais gostavam era de chegar a ser bonecos. O homem teve uma boa lembrança em fazer mexer os bonecos por causa das crianças. Eu não sei se é bem assim como tu estás a dizer. Eu só sei que o homem descobriu que as crianças gostam de ver os bonecos a mexer como as pessoas. Felizmente para o homem. Há sempre crianças por toda a parte. E por que é que elas gostam tanto de ver os bonecos a mexer como as pessoas? Ah, porque estas começam a pensar em coisas que ainda não aconteceram com elas. E se tivessem sido coisas que já tivessem acontecido com elas? Essas já as crianças estão fartas de saber. Eu sou como as crianças. Eu só sei do que já aconteceu comigo. Conta, conta o que sabes.
Eu fui feita especialmente pela própria que me fez. E para mais ninguém. Ela nunca pensou em estar a ninguém. Longe estava ela de supor que eu ia vir parar ao teatro. Fui feita aos pedacinhos. Aqueles bocadinhos mais bonitos das coisas que já não serviam para mais nada. Guardava-os ela para me fazer a mim. Achas que tem algum valor a minha história? Conta, conta que eu gosto muito. Eu fui feita aos pouquinhos. Ela não podia estar sempre a tratar de mim. Era só aquelas horas, quando já não havia mais nada que fazer. Então é que chegava a minha vez. Quando chegava a minha vez, tu não imaginas, boneco, a alegria que ela trazia nos olhos. Isso perfeitamente não tinha pensado com outra coisa. Achas que vale a pena continuar? Conta, conta que eu gosto muito e parece-me que estou a reconhecer essa menina. Não há outra no mundo. E se for a mesma, tu sentes logo. Se for ela, eu digo-te. Tu não imaginas, boneco, o que ela fez por mim foi muito pensada. Dia e noite, não pensava em outra coisa. Ela cuidou imenso a dar-me um feitio que encantasse. Mas eles veem mal por fora. Não sabem como eu sou por dentro. Elas sim. Se ao menos soubessem como eu fui feita. Eu fui feita com o coração. E se o que sai do coração for igual ao que está por dentro, não seria uma simples boneca vestida de seda. Seria outra coisa. Seria o próprio coração por dentro. Tu já viste o coração por dentro? Vi. É uma boneca vestida de seda. Ai, como tu viste bem o coração. Dá-me a tua mão. E diz-me como tu viste o coração. Oh, boneca. Não perguntes nada. Deixa estar calado o meu coração. Boneco. Tu. Tu achas que eu sou bonito? Olha bem para mim. Já reparaste bem? Os meus olhos. A minha boca. Os meus cabelos. A cor dos meus olhos, a cor da minha boca, a cor dos meus cabelos. Todas estas coisas são dela. Ela e eu somos uma coisa só. Ela copiou-se exatamente em mim. Nós, os bonecos, somos o melhor retrato da idade que quem nos fez. Ai, tu dizes, estão certas as coisas. Isso perfeitamente já aconteceram contigo. Pois já. Pois já aconteceram. Não perguntes nada. Oh, boneca, deixa estar calado o meu coração. Oh, pé dela, tudo era riqueza e alegria. Ela havia de fazer muita falta a quem não a conhecesse. E tu não imaginas, boneca, por só novidades que ela tinha para contar, se alguém lhes viesse pedir. Mas nunca veio ninguém. Alguns ainda olharam. Mas não a viram. Nunca ninguém soube que ela era a rainha. Parece-me que estou a reconhecer essa menina. Uma grande rainha que não tinha mais nada a não ser uma boneca feita por ela. Era eu a boneca. Todos passaram diante dela e ninguém se ajoelhou. Se tivesse conhecido como eu a conheci, todos ajoelhariam diante dela. Parece-me que estou a reconhecer essa menina. Não há outra no mundo. Mas esta que eu te digo não se parece contigo. E por dentro também não se parece comigo. Ai, por dentro é que eu acho que são tal e qual. É porque tu
Ainda não viste bem por fora. Talvez sejam só parecidas por dentro. Isto não é assim. Tu não sabes isso bem. Porque uma pessoa é por dentro, é igual que por fora. Tu não sabes isso. Isso ainda não aconteceu contigo. Tudo o que acabaste de contar aconteceu comigo também. É porque tu ainda não viste bem por dentro. Mas agora, que já nos conhecemos, havemos de falar muito. Para nos conhecermos ainda melhor. Por dentro e por fora. Ora, tudo o que contaste também aconteceu comigo. Sei tudo de cor. E é tudo tão fácil. Só não sei. Conta, conta. Foi uma coisa que aconteceu comigo. Não tenhas medo de contar. Não, boneca. Não digas nada. Deixa estar calado o meu coração. Ele está calado por causa de mim. E se eu soubesse falar de outras coisas? Mas eu só sei do que já aconteceu comigo. Não, boneca. Deixa estar calado o meu coração. Tu também sentes? O coração dentro de ti muito grande que não cabe dentro do peito. Sou tão pequenina. E ele está dentro de mim. Pronto para sair, pronto para dar-se, uma hora não chega. Aquela hora que há. Aquela hora que ainda não veio, aquela hora que deixa passar as outras adiante, as horas de esperar. Deixa estar calado o meu coração. Dá-me a tua mão. Que eu saiba da tua mão. Que as tuas mãos não sejam as minhas, que sejam outras mãos como as minhas. Sejam a repetição do outro, como é justo. Que as tuas mãos me tragam festas, me tragam paz. Paz que se ganha. Dá-me as tuas palavras, essas que lembram o mar. O mar que nunca para, o mar que não se cansa. Calma, coração. Deixa ouvir o mar. Eu também visto o mar. O mar foi feito por nossa causa. Ah. É assim, juro, é exatamente assim o mar, como tu o viste bem. O mar não acaba nunca, o mar. O mar começa sempre. É com o coração dentro de mim. Como pode mudar-se o coração? Às vezes, a luz brilha no mar, como se tivesse chegado agora. É fé. É um coração que não se engana. Mas quando o sol desaparece, eu sinto-me bem sozinha. E se não fosse o ar, ainda me sentia mais sozinha. Mas se me ponho a pensar que o ar me faz companhia, então, sinto-me enganada. A quem não acredita no coração, tudo serve de engano. Mas quando é o coração que fala, parece-me demais para mim. O coração é maior do que nós. Eu sou tão pequenina. Por que me deram um coração tão grande? Deus fez-nos um coração para não sermos tão pequenos como nós. Mas eu sou tão pequenina. Ele é grande demais para mim. Não. Tu já reparaste que eu sou pequenina mesmo? Não, tu és do tamanho dos que têm coração. Mas tu não vês que eu sou pequenina, que eu não tenho forças para ele, que eu não sou como o mar que não se gasta. Tu não vês que eu passo depressa? Por mais depressa que passes, o coração espera por ti. Se tu não vieres nunca, o coração não conta, não ouve. É como se não tivesses tido coração. Só sabe do tempo quem não traz coração. O tempo é pecado de quem não sabe amar. Às vezes, a cabeça quer ser mais do que o coração. Então fica de costas viradas para o coração. A cabeça só deve saber aquilo que o coração quiser. Não é o coração que nos falta. Somos nós que faltamos ao coração. É exatamente assim. Juro, é exatamente assim que bate o coração. Só não entendo o coração. Quem não sabe escutá-lo. Ele está para além daquela hora que se espera.
aquela hora que está para além da sabedoria e que tem a forma simplicíssima de um coração natural.